gostosinho, aqui é o canal da Rô. É gostosinho, aqui receita sai com amor. É gostosinho, se inscreva no canal da Rô. É gostosinho, dá um like aí, por favor. Bom, gente, essa receita ela é uma delícia. Uma receita deliciosa. Muito fácil de fazer. Muito fácil de fazer. Uma receita criativa, com poucos ingredientes que vocês estão vendo aqui. Linguiça recheada com batata, gente. É uma coisa maravilhosa. Ó, fica molhadinha a receita. E é muito fácil, ó. A gente vai cortar a linguiça aqui no meio. A gente vai cortar a linguiça no meio para rechear ela com maionese. Ó, cortou assim no meio. Já descasquei as batatas e já lavei também, agora eu cortei, tá? Bom, gente, essa receita ela é muito fácil, muito simples. Ela só vai levar orégano, maionese, extrato de tomate e azeite, pessoal. Bom, gente, é muito fácil. Aqui na travessa eu vou colocar o extrato de tomate. Não precisa colocar aquele temperado, não. Mas se for da preferência de vocês, esse que eu tô usando aqui é o extrato de tomate comum mesmo, tá? Não tem tempero, não tem nada. E aqui, ó, eu espalho um pouquinho. Coloquei extrato de tomate comum mesmo, tá, gente? E eu vou colocar também, olha, azeite. Comprou osso a latina beça. Bom, gente, agora eu vou colocando as linguiças, olha. Vou arrumando elas, ó. Eu já abri elas, como vocês viram. Vou abrindo elas assim. E vou arrumando elas. Bom, gente, agora eu já coloquei as linguiças. Arrumei bonitinho, como vocês podem ver. E agora eu vou colocar nas batatas assim, olha. Essa receita ela é deliciosa. É prático, né, mãe? Muito prática essa muito receita. Muito facinho de fazer, gente. Muito fácil de fazer. Serve tanto pro almoço, tanto pra janta. Com certeza. Final de semana. É sucesso, gente. Ó, já coloquei as batatas, tá, pessoal? E agora eu vou rechear essa linguiça com maionese. Purei, ó, peguei a maionese. E sachêzinho já é tão prático, olha. Vocês botam com sachêzinho, olha. Olha, coloquei. Vou colocar uma pitadinha só de sal em cima só das batatas. Só uma pitadinha de sal em cima das batatas, gente, ó. Tá? Não precisa botar muito sal, é só uma pitadinha mesmo. E agora eu vou colocar orégano. Quem quiser substituir orégano, pode botar salsinha, cebolinha, coentro. O tempero que vocês acharem melhor, tá bom? Ó, agora eu coloquei, ó, o orégano. Olha como é que ficou bonito já, gente. Olha que lindo, gente. Olha, mãe, melhor assim? É. Olha como é que ficou bonito, gente. Olha, gente, que maravilhoso. Olha que lindo, gente. Já fica. Agora eu vou colocar o papel alumínio, tá, gente? Ó, tampar direitinho, bonitinho. Ó, vou tampar bonitinho aqui. Agora vai pro forno a 180 graus. Tá? Bom, gente, agora eu vou levar ao forno, pessoal. Vambora, gente. Bom, gente, já coloquei a linguiça no forno. Vai levar... Botei no forno. Antes de fazer a receita, eu já pré-aqueci o forno a 180 graus, tá? Pré-aqueci o forno e coloquei. E vai de em torno de uma hora e meia, tá? Uma hora e 20 minutos, dependendo do forno de vocês, tá bom, pessoal? Então, eu coloquei lá no forno. Daqui a uns 40 minutos, eu vou tirar o papel alumínio, tá? Porque já vai estar bem cozido. E vai ficar com muita água, né, a linguiça. E vocês vão ver o procedimento, como que eu vou fazendo. E antes de mais nada, pessoal,
Vai se inscrevendo no canal, vocês que chegaram aqui de paraquedas no nosso canal, né, Esther? Isso. Já vão se inscrevendo, as pessoas ficam se perguntando assim, ué, mas por que que eu não vejo a notificação dos vídeos? Porque vocês também não apertam o sininho. Esse sininho aqui que tá explicando aqui, gente, isso. No vídeo. Aperta, gente, o gostei, tá? Depois você aperta o sininho pra sempre ter notificação de vídeos novos. E com aquela letrinha vermelha, vocês clicando ali, vocês estão se inscrevendo no nosso canal. Que tá aparecendo bem aqui, né, mãe? Isso, aqui pessoal. Agora. Vem, gente, ajudar nosso canal Lacrando com as Teixeira a chegar no meado do ano com 20 mil inscritos, gente. A gente estamos com 12 mil, indo para 13 mil. E daqui a pouco voltamos com muito mais só para vocês! Bom, gente, tô fazendo assim, ó, porque está bem quente, tá? Minha mãe tirou agora. Olha a fumaça do forno. Aí, ó. Olha, ó, isso, tá vendo? O vapor da fumaça, gente, ó. Aí eu tô tirando agora. Olha, gente, que lindo. Aqui, gente, olha. As batatas estão bem cozidas, ó. Estão bem cozidas de batata, tá? Tô bem cozidinhas, macias já. E agora, que tá com bastante aguinha ainda, assim, ó, bastante caldo. Agora eu vou levar de volta ao forno, mas tá lindo. Olha que maravilha, gente, olha, de prato. Gente, que lindo. Que maravilha de prato. E o cheiro maravilhoso, gente. Lindo, gente, vale super a pena vocês fazerem, né, mãe, na casa de vocês. Isso. Agora eu vou levar ao forno pra secar um pouquinho o caldo, tá? E daqui a pouco voltamos com muito mais só para vocês. E dessa vez vai sem o papel alumínio, né, mãe? Com certeza, agora vai sem o papel alumínio, gente. Então vamos só para dar uma douradinha no forno. Vamos levar o forno para dar uma douradinha na nossa linguiça recheada com batata. Então vambora, mãe. Vambora, gente. Bom, gente, eu tirei do forno. Foi 40 minutos no papel alumínio, depois tirei e deixei dourando, tá, pessoal? Então já está pronto, já ficou pronto, como vocês podem ver. Olha como é que tá, gente. Pode passear à vontade aí, Esther. Dá aquele zoom à vontade aí para as pessoas poderem ver. Né? Olha, então, gente. Dá o likezinho e se inscrever no canal. Dá um like e se inscreva, gente. Mas se inscrevam, né, Esther? Com aquela força mesmo, gente. Aperta o botãozinho vermelho mesmo pra dar aquela focinha pra Lacrando com as Teixeira, né, Esther? Exatamente, gente. Ajude a gente a chegar a 20 mil inscritos. A 20 mil inscritos até meados do ano, hein, pessoal? Olha que coisa mais linda, gente. Olha. Olha que delícia, gente. Um domingão. Durante a semana também a gente merece comer comida gostosa, né, Esther? É isso aí. Olha, gente. Agora eu vou tirar aqui pra vocês poderem ver, olha. Vou tirar aqui. Ui. Ó, pra vocês poderem ver, tá? Vou colocar aqui. Pegar com uma batata. Olha que delícia. Olha, gente, como é que tá bem, olha. Vou mostrar aqui pra vocês como é que fica, ó. Bem molhadinho, bem ó. Suculenta. Bem molhadinho, gente. Olha que delícia. Ó, tá saindo até um pouco de fumaça. Ó, chega tá desmanchando, ó. Olha como é que fica bem molhadinho, gente. Tá vendo, Xé? Uhum. Olha que não delícia. Não tem como não ver isso, mãe. Tá bem molhadinho, gente. Olha. Olha, gente, que delícia. Que delícia. Olha, gente, olha a batata. Ó, bem macias, bem molhadinhas, olha. Derretendo, ó, gente. Que macia, gente, ó. Olha que batatinhas maravilhosas, gente, ó. Olha. Bom, gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo que a gente fizemos com muito amor e carinho para todos vocês, tá? E siga a gente lá no Insta, a gente já falou aqui, mas tô repetindo de novo. Se inscreva no canal, compartilha, né, Esther? É isso aí. Um beijo da roupa para todos vocês e um beijo da Esther, né, Esther? É isso aí, gente. Um beijo e tchau, tchau. Tchau, gente. Fiquem com Deus. Ela... Até nosso próximo.